Angola e Bulgária assinaram na sexta-feira em Luanda uma declaração comum de intenções para assinatura de acordos de supressão de vistos em passaportes diplomáticos e de serviço e um memorando de entendimento sobre consultas bilaterais. Foram signatárias dos documentos o ministro das Relações Exteriores de Angola, Manuel Augusto, e a vice-primeira-ministra da Reforma Judicial e ministra dos Negócios Estrangeiros da Bulgária, Ekaterina Zaharieva. O ministro Manuel Augusto considerou imperiosa a revitalização dos laços de amizade e de cooperação entre os dois Estados, iniciados em 1976, mas forjados durante a luta armada de libertação nacional. Por seu turno, a vice-primeira-ministra da Reforma Judicial e ministra dos Negócios Estrangeiros da Bulgária, Ekaterina Zaharieva, disse que o seu país está disponível para conceder bolsas de estudo aos cidadãos angolanos nas áreas da saúde, educação e tecnologias de informação. A assinatura dos documentos ocorreu na sede do Ministério das Relações Exteriores, em Luanda, no final das conversações oficiais entre os dois países. O memorando sobre consultas vai propiciar a realização de visitas de prospeção técnica de delegações de ambos os países, formação de quadros em áreas específicas e o intercâmbio empresarial de potenciais investidores angolanos e búlgaros. As repúblicas de Angola e da Bulgária estabeleceram relações político-diplomáticas e de cooperação em 1976, altura em que foi assinado o Acordo Geral de Cooperação. Os atores mais notáveis da cooperação são agricultura, indústria, pescas, educação, saúde, energia, comunicação social e defesa, tendo sido assinados vários instrumentos jurídicos nesses domínios. Música.